aí, galera, concluí o serviço aqui na BIS. Deu muito trabalho, não foi possível fazer o vídeo lá dentro da oficina, como eu fiz o vídeo parte 1, porque ao lado da oficina tem um bar e o bar fica tocando música, e aí às vezes o YouTube fica mandando reivindicação de direitos autorais. Então, galera, estou com o serviço concluído aqui nessa BIS, fiz uma lista aqui do que eu gastei. Gastei em média uns R$500 nessa moto. Tá até aqui a lista aqui, botei aqui tipo um rascunho. Galera, eu não vou enrolar muito não, vou mostrar pra vocês como foi que ficou. Confesso pra vocês que a moto me surpreendeu. Cada vez que eu mexia nela eu via que a moto era muito original, as peças dela, e compensava assim a gente ajeitar, né? Comprei essa moto no intuito de vender. Como eu disse pra vocês na parte 1, eu compro e vendo moto, tudo. Mas essa moto aqui eu gostei dela de um jeito que eu não vou mais vender, eu vou usar ela mesmo. Eu gostei muito da moto, gastei muita peça nela e ficou igual uma B125 2010, 2012. Moto muito boa mesmo, gostei muito, muito mesmo. Então eu vou mostrar aqui pra vocês por partes do que eu gastei. E depois eu vou mostrar para vocês o que observar antes de comprar uma moto. Como eu coloquei no primeiro título, né? Eu falei o que você deve observar antes de comprar uma moto. Então eu vou aproveitar e vou mostrar para vocês também nessa moto aqui. Dar um tipo um exemplo. Beleza? Galera, vamos lá. Eu pintei esse cubo traseiro, espelho de freio, coloquei outro aro. Coloquei um par de amortecedor novo. Pintei a tampa da máquina desse lado. Pintei essa roupa aqui. Pintei essa outra aqui que fica no painel. Coloquei essa lente do painel nova. Deixa eu pegar aqui, a chave caiu. Coloquei a bateria nova. Olha só. Neutrozinho acendendo. Piscando. Os dois lados. Olha só. Perfeitinha, a instalação dela perfeita, até o freio do stop, ó, perfeita, galera. Tá quebrado aqui, mas fazer o que, né? A carenagem dela é original. Depois eu vou botar um decalzinho aqui por cima e pronto. Essa bis aqui eu não importei muito assim com a questão de estética de pintura. Poderia muito bem ter pintado ela, mandado pintar, mas como eu já tenho gastado muito, a pintura dela é original, eu resolvi deixar assim mesmo. Coloquei uma película preto fosco aqui, porque a carenagem dela era verde. Pintei o cubo dianteiro, coloquei outro aro, fiz um serviço aqui, ó. Fiz um serviço aqui com solda amarela, tinha dois buracos aqui, o aro era furado. Depois passei uma tintazinha spray cromado, ficou original, inibiu bastante a cor da solda, que a solda era amarela. Coloquei cabo de velocímetro, coloquei engrenagem de velocímetro, agora tá marcando velocidade, normalzinho, perfeito. Pintei essa outra tampa aqui, da máquina, coloquei essa mola aqui, tava muito feiosa a mola dela. Deixa eu ver se tô esquecendo mais alguma coisa. Ah, galera, fiz a máquina dela, antes da máquina, coloquei a bateria também nova, que a bateria dela tá arriada total. Fiz a máquina dela, tava fumaçando. Troquei pistão, segmento. Não troquei a camisa, aproveitei a mesma camisa. A moto tava ruim de força, não desenvolvi a força dela. Aproveitei, abri essa tampa aqui. Mas só pintei essa tampa já com ela montada, viu? Só para mostrar para vocês como não precisa tirar a tampa para pintar. Eu troquei o disco de embreagem, troquei o platô da embreagem que fica no lado esquerdo e troquei o peso primário que fica aqui, é tipo como se fosse assim um prato que é o peso da moto, é, né? O peso da máquina, o contrapeso, para ser mais expressivo. Então a moto ficou perfeita de força, galera. Ainda pensei em filmar para vocês, mostrando para vocês, para quem tiver dúvida de quando a bicha tá sem força, o que trocar, como resolver. Às vezes pensa que é o disco de embreagem, não é, e tudo.
Então, se você tiver alguma dúvida, eu posso estar respondendo aí e posso estar fazendo algum vídeo futuramente mostrando em detalhes a embreagem da Base e como funciona a força. Beleza, galera? É outra coisa que eu esqueci de mencionar para vocês. Coloquei um LED nessa Base, galera. Um LEDzinho que me surpreendeu. Eu nunca tinha montado ele a primeira vez. Esse LED aqui, ó. Essa marca aqui. Deixa eu abrir a caixinha aqui para vocês verem como é ele. Deixa eu abrir aqui. Pronto. Olha só. É um LEDzinho sem reator. Mas muito forte, bem pesado ele. Aí eu liguei ele direto na bateria, com a bateria zona nova. Uma bateria dela é de 5 amperes, eu adaptei a bateria dela. A bateria dela é de 2,5, que é a mesma bateria da 99, bateriazinha pequena. Eu coloquei uma bateria de 5 amperes, adaptei ela aqui, ficou original. Arrumei uma caixa da bateria de outra Bis, parafusei, ficou perfeito. Aí eu coloquei esse LED, galera. Liguei ele direto na bateria, direto no positivo. Olha só. O LED é forte, galera. Me surpreendeu. Sinceramente, o LED é bem forte. Ó. E é que tá de dia ainda, ó. Olha só. Imagine a noite. Posso depois estar filmando pra vocês, mostrando ele como é esse LED à noite. Em outro vídeo. Beleza? É, fiz a ligação dele, ó. Contato ligado. Ligado e desligado. Ele não apaga, é só... Vim aqui, ó, pronto. Tomar cuidado para não deixar muito tempo, para não descarregar a bateria. E é isso aí, galera. Não vou andar, mostrar para vocês como foi que a moto ficou, mas eu posso garantir para vocês que a moto ficou perfeito andado, não trela nada, não bate nada. E é porque todo mundo sabe que Bis é Bis, né? Questão de trelar, de zoada, de carenagem. Mas a moto não bate nada, ficou 100% durinha. Pense numa moto boa, galera. Essas motinhas aqui, quem tem uma sabe do que eu tô falando. Boa de força. A máquina é muito resistente, é econômica. Ainda tem esse maleirozinho aqui, ó. Olha só o estadinho de conservação dessa Bis. Perfeito, galera. E é isso aí. A motinha ficou top. Funcionando tudo, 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 tudo em questão de instalação. Máquina silenciosíssima. Falando nisso, eu vou mostrar pra vocês. Fiquei devendo isso. Olha só. Olha só o funcionamento dessa máquina, galera. Olha só, silenciosíssima. Me surpreendi com ela. Não fumaça mais. E é isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês aqui de longe, vamos ver que ela ficou. Olha só. Eu vou tirar uma foto do antes. Vou mostrar pra vocês, vamos ver que ela ficou depois. Bacana, galera. Muito boa. Olha só. Deixa nos comentários aí o que foi que, foi que vocês acharam aí, se ficou top, se ficou bonita, gostaram. Então, galera, eu vou passar aqui para outra parte aqui do vídeo para mostrar para vocês o que vocês devem observar antes de comprar uma moto. Lembrando que esse vídeo vale para qualquer outra moto e ele tem tudo a ver com esse vídeo aqui que eu estou postando aqui para vocês, porque essa moto aqui eu comprei ela e meio que me arrependi depois de ter comprado, porque apareceu tanta coisa para fazer nela que depois eu, se eu soubesse assim, eu não tinha comprado antes. Ou que não tinha comprado por um valor bem menor. Mas eu estava meio ocupado na oficina e tudo. E acabei comprando assim às pressas. E isso não é bom a gente fazer. Deve prestar bastante atenção na moto para depois não se arrepender. Então eu vou mostrar aqui para vocês um pouco assim. Vai ser meio rápido. Primeiro passo, galera, que você deve observar. É questão das carenagens. Se ela não está muito ralada. Se ela não está toda furegada ré. Se ela não tem muita folga nas carenagens. Isso já é um sinal que a moto é zelada, que o dono zela a moto, entendeu? A outra parte, você vai passar, olhar o kit. Olha só, o kit dessa aqui tá meio ruim, mas não tá, ainda dá pra rodar. É, você vai olhar o ar da moto, se tem algum buraco, tem algum furo. Você vai olhar o pneu da moto, lógico, dianteiro e traseiro. No caso dessa aqui, o dianteiro tá meio liso, um pouco liso. Eu vou ver depois aí a troca dele. O ar dianteiro também, você vai olhar. Você vai olhar aqui, galera, a bengala também, se não tá vazando. No caso aqui dessa aqui, fica meio ruim porque abre e se esconde tudo aqui, né? Então,
Você vai olhar o motor da moto. Se ele não tem vazamento, você vai se abaixar, olhar bem, prestar bem atenção no tapas do óleo, se o tapas do óleo não tá estropado, se ele não tá suado. Às vezes a pessoa limpa a moto bem limpinha para inibir vazamento, mas a gente consegue observar quando é lavada a mancha de óleo. É, você vai observar também, galera, o eixo do pião. Eu acho que não vai dar para vocês verem aqui, mas se você conseguir observar bem direitinho, você colocar o olho aqui, ó, por aqui, se abaixar. Eu não vou fazer isso agora porque eu tô só aqui. Você consegue ver aqui por aqui se o eixo do pião tem solda ou não. Se tiver solda, é abacaxi. Porque quando você for trocar o kit da moto, não tem como trocar o kit porque o eixo do pião é soldado. Depois eu vou fazer outro vídeo para vocês mostrando como ver. Mas dá para ver, eu garanto para vocês que dá para ver, que toda vez eu consigo ver. Essa aqui mesmo eu consegui ver e ele não é soldado. Aí, ó, da prática, olha, ó, tá lá, ó. Mais ou menos bem que sim, ó. Lá, ó, dá para ver os dois parafusinhos. Então indica que esse eixo do pião dessa moto não é soldado. Quando for estragar o kit, eu posso trocar o kit normalmente. Se você estiver comprando a moto em alguma loja, se for possível, você peça para tirar a tampa do pião, para ver o eixo do pião, para ver os parafusinhos. É muito importante, galera, porque tem muito vendedor malandro que o eixo do pião da moto é soldado e a gente não consegue ver, né? Principalmente quem não entende muito. Outra coisa que você vai olhar é se a moto tá buzinando, piscando, se ela tá marcando a velocidade. Essa daqui tá, mas o funcionário da máquina, ó, acelerar bem. Não pode sair fumaça de jeito nenhum. Se sair fumaça, galera, é abacaxi, viu? Nessas motos grandes, é muito importante observar aqui embaixo aqui, ó. Às vezes aqui tem marca de buraco, que é aquelas motos que carrega, puxa a carretinha. Aí a pessoa fura um buraco no chassi da moto e os parafusos ficam aqui, ó. Um aqui e outro mais na frente. No caso aqui dessa bis é muito difícil, né? A pessoa puxar a carretinha numa bis. Mas isso é, vale para quem, para essas motos grandes. Titan 750, Titan 2000, qualquer motinha sem ser bis ou Bros. Beleza? É muito importante isso. É um lugar lá embaixo que não tem como você perceber, né? A questão do local lá. Outra coisa que você olhar é como é que é a moto por dentro. Se ela não é toda amarrotada, quebrada, isso aqui, ó. Os encaixes aqui. Marcadorzinho de gasolina bacaninho, ó. Balançando. Você pode ver que tá os parafusinhos tudo no lugar, ó. Ó. Não tem nada faltando, esse parafuso daqui também tá bem encaixadinho. Essa daqui tava fora o parafuso, eu consegui encaixar. Ficou perfeito. Você vê que o banco, ó, todo bem colocadinho. Aqui os parafusinhos, ó, tudo bem colocado. Claro que aqui eu ajeitei tudo, né, galera? Mas aqui é para você observar na hora que você estiver comprando. Tudo bem acolchadinho, não tá faltando nenhum parafuso. Aqui, ó, tudo inteirinho. Então, são diversas coisas, né? Se eu fosse fazer um vídeo aqui para vocês, ia ser um vídeo bem demorado. Mas é praticamente isso. E o mais importante é você andar na moto. Muito importante você andar na moto. Não compre a moto sem andar. É tiro no pé. Você olha para a moto, vê a moto perfeita, que nessa aqui tá. Essa aqui tá linda o visual. Mas, tipo assim, se ela não tivesse toda ajeitada por dentro, motor, lona de freio, amortecedor, rolamento de rodas, aí não valia de nada. Ela tá bonita aqui por fora, se por dentro ela tá toda estragada. Então tem que andar para ver, acelerar bem, botar, puxar a velocidade da moto para ver se ela falha ou não, se ela tem algum problema. Não compre a moto sem andar, galera. Não compre, é perda de tempo. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É, acho que ficou meio longo aí, mas peço desculpa aí. Se inscreve aí no canal. Deixa o like para fortalecer o vídeo. E até uma próxima aí. Valeu, galera!